Oi, mãe. Sobrou alguma coisa pra jantar? O que te deve o prazer? O que traz em casa? É, eles fecharam o clube mais cedo. A chuva matou o movimento. Jeffrey, quero um pouco de molho na batata? Pai. Você comeu batatas essa noite? Ah, claro. Cozidas. Quantas batatas acha que você vai comer até morrer? Jeffrey, você quer molho na batata ou não? Não, obrigado, mãe. Eu vou comer só a sobremesa. Já jantei. Ah, tem sorvete. Venha cá. Mãe, por que você nunca faz galantina, hein? Galantina? Fala com ele quando ele voltar, tá? Jeffrey, posso falar com você? Fala. Diga a ele agora. Eu fui na Columbus hoje para me matricular para os cursos de outono. Mais depressa. E então eu conversei com um professor que eu conheço e consegui outra entrevista para você. Para quê? Para admissão. Só porque não entrou para Columbus não significa que deve desistir. Essa entrevista pode colocar você lá. Você ainda quer entrar para Columbus, não quer, Jeffrey? Você não quer ir para Pratt? Obrigado, mas eu acho que eu não vou mais precisar da faculdade. Tudo bem. Não vai mais precisar da faculdade? E vai precisar de quê? Pai, na minha opinião, o melhor ensinamento para a vida é a vida. Eu estou pensando em entrar para as vendas. O garoto das cabanas vai para as vendas. Pai, dinheiro é o que manda no mundo. E se puder ganhá-lo fácil, ganhe fácil. Eu conheço um cara que ele vende 2 carros esporte por mês e cobre todas as suas despesas. Jeffrey. Ouviu o que eu disse? É brincadeira que você quer ir vender carros, não é? Afinal, quer ir para a faculdade, mãe, não quer? Hã? Mãe, acredite. A faculdade está cheia demais. Não deixe que contem diferente para a senhora. Eu conheço um cara que estudou direito em Michigan. Com muita sorte, ele traz 20 mil por ano para casa. Agora, olha o vendedor que eu conheço. Isso é a conta dele no bar do clube. E o que é que esse vendedor de carros bebe? Não importa o que ele bebe. O que eu estou querendo dizer é que o empresário é que ganha dinheiro nesse mundo. Sacou o que eu quero dizer? Não saquei, não. Quem é esta pessoa? Quem é essa pessoa? Phil Brundle, o rei. Agora ele anda com reis. Que conversa maluca é essa? Phil Brundle é o dono da Brundle Motors, lá em Rockaway. Provavelmente o maior vendedor de carros esportes da costa leste inteira. Ele disse que vê em mim um grande vendedor. Mas o que eu vejo em você é um idiota. Por que tem sempre que me derrubar? Por quê? Vem cá, eu lhe mostro por quê. Porque você é uma criança, é somente uma criança. Você ainda tem babador, ainda não sabe andar e mal sabe soletrar alguma coisa. Arthur, por favor, Nick, toque alguma coisa para que os vizinhos não escutem. Não, pare de tocar. Jeffrey, olha, eu posso ser somente um bombeiro, desconhecido. Mas sou um bom bombeiro. E o dinheiro que eu ganho é muito suado. Se coloca uma luva, se veda uma junta, ela fica. Mas eu também tenho os meus sonhos. E um deles é que algum dia eu construa o meu barco e me mude para uma ilha. E viaje para algum lugar. Meu outro sonho é que meus filhos tenham uma educação. Eu não quero nem saber o que vai fazer. Se o pior acontecer, será um bombeiro formado, o que fará com que seja um bombeiro melhor do que eu. Porém, seja formado. Agora, esse seu amigo que tem ideias engraçadas, esse senhor Brophy. Brody! É, Brody. Parece que todo mundo conhece esse cara. Mas ele tem ideias estranhas. E eu não quero essas ideias em minha casa. Esta é a minha casa. E esta é a minha cadeira e a minha mesa. É o meu piano, aquele é o meu binóculo e minhas fotos. E aquele ali era o meu cachorro. Esse é o meu sofá. Eu sou o único rei aqui. Esqueça a entrevista, Jeff. Vá para a Prate. Não vou. Nick. Mas eu decidi agora que não vou para a faculdade. Eu vou ser vendedor de carros. Jeff, você... Não. Escute, eu já estou ficando cansado de você me dizer o que eu tenho que fazer e o que eu não tenho que fazer. A vida é minha, está bem? E deixe que eu viva, e viva em paz. Desculpe, Jeffrey, mas eu tenho que ir para casa e me preparar para as aulas. Você sabe disso. Eu tenho grandes decisões a tomar agora. Sabe, com a minha família, eu já contei a você sobre o meu pai, né? Eu já falei sobre ele.
E você é a única pessoa por aqui com quem posso conversar. Eu não posso falar com o Rock, pelo amor de Deus. Você sabe por quê? Eu não tenho ninguém com quem falar, a não ser você. E você vai embora. Você vai tomar a decisão certa. Vai tudo terminar bem. Garoto das cabanas! E aí eu tenho que voltar ao trabalho. Eu tenho uma semana de férias. Quer curtir ou se arrasar? Eu quero me arrasar. Eu não ligo pra nada mesmo. Eu gosto de trabalhar. Ah, eu tenho que fazer um relógio de sol aqui. Tudo bem, então se arrasa. Se mudar de ideia, eu estou por aqui.